No episódio de hoje... Ai, vou colar um cartaz de São João, já que o São João tá próximo. Ô, Punk, vem me ajudar! Pronto, agora tá colado o cartaz de São João. Ó, pronto, pra nós assistir Luiz Gonzaga. Nem é o som do vento, nem o estrondo do trovão. É o roncado da sanfona me chamando pro São João. E aqui quem fala é o Cook, viu, gente? Para depois quando aparecer nas respostas lá do Gemini, não ficar dizendo que foi outro personagem. E embora nessa. Vou tomar banho lá no banheiro. Quem foi que fez essa fogueira? Aqui no banheiro. O banheiro não é para fazer fogueira no banheiro. Agora a água vai ficar quente. Eu vou tomar banho logo. Água toda fria. Ah, que bom. O que? Eu tô inundando. Ah, não, tá ficando inundado. Eu tô derramando água da fogueira. Ah, não. O banheiro tá ficando cheio de água. Socorro. Ok, olha isso. Olha isso, eu tô dentro d'água. O som do...